explica mais do que compreende? Quem você armazena conhecimentos que não utiliza? Quem você enxerga teorias como tesouro? Quem você pensa e não faz? Quem você busca o seu mestre em obras? Quem você busca por Deus olhando para fora? Quem você vive pensamentos e emoções? Quem você busca por movimentação e sensações? Quem você anda à capa de aplausos e fama? Quem você compara, mede e avalia? Quem você sempre se vê como vítima? Quem você é arrogante, se sentindo superior? Quem você é frustrado, se sentindo inferior? Quem você gosta de julgar, se ofende e sofre? Quem você busca a ilusão das drogas? Quem você não compreende que já nasceu absoluto?